Galgando aí, procurando conquistar o nosso espaço, né, Antônio? Mas é, quando, quando eu fiz essa transição né, de deixar de jogar para virar treinador, eu, eu pensava assim: mano, eu quero que os times joguem do jeito que eu jogava. Meu time tem que ficar com a bola, meu time não se, se desfaz da bola, meu time é, é ofensivo, é agudo, é isso, é aquilo e tal, e tal, e tal. E, e em alguns momentos eu consegui colocar isso em prática, com né? Com essa filosofia, é, né? Mesmo. mesmo Uns times onde você não treina, de fato, né? Mas, enfim, às vezes você pega um elenco muito qualificado, jogador que passou por base, que tá em atividade. Então, o que você fala, o cara entende, o cara executa, o cara compreende, o cara tem o time e então... tal. E aí, beleza. Isso eu trabalhando é, no Estrela, né? Sozinho, né? Não tinha uma comissão. E no Grêmio, o meu auxiliar técnico é o presidente do time. Era um cara muito mais paixão do que razão, do né? Do que razão, do que o... É, aí beleza, aí eu fui trabalhar com o Beto, trabalhei um pouquinho com o Beto, aí fui trabalhar com o Negão, que é meu auxiliar, meu auxiliar não, é minha comissão lá no Junqueira, que era é minha comissão lá no Metalúrgico, que eu trabalhei com ele lá em no interior, que agora eu esqueci o nome da cidade, na base, cara que me ensina todos os dias, todos os dias eu aprendo alguma coisa com ele. Tô trabalhando agora com o Rony lá no União, sou auxiliar do Rony lá no União no do Morro. E esses caras, eles têm uma visão diferente da que eu tenho do futebol. E... Orelha agora no Boa Esperança, aprendo Sim. pra caramba. Por quê? Eles têm um olhar diferente, eles têm um olhar... É... O olhar deles é assim, é de resultado. E eu não tinha isso. Eu queria ver o meu time jogando. Eu não queria... Assim, eu queria ganhar, mas eu queria ganhar jogando bem. E o que esses caras estão me ensinando que às vezes na Varsa você não tem tempo pra isso. Você precisa ganhar o jogo. Como? Do jeito que der. Então, às vezes, eu vou, que nem nos no jogos do Boa, eu vou, porra, falo por ele, orelha, mano, mas se a gente tirar um volante, meter mais um meio, cara, orelha fala, Não, mas aí a gente vai tal, tal. Então, assim, eu tô tendo o privilégio de trabalhar com caras muito inteligentes, o Rony Sim. também tem uma visão, o Rony, ele tem, é, ele é mais conservador, ele já avisa mais o resultado também do que a maneira, a desenvoltura. Ele é um cara que muito tático também, Sim, um muito certeza. inteligente. Mas assim, ele quer ganhar jogo. Pô, se não der para jogar bem, a gente ganha o jogo. Ou então não perde. Meia...